Salve, salve, meu povo! Eu sou Larissa Maitá, por aqui eu tô sempre falando sobre música, sobre percussão, e hoje eu quero te indicar um disco que eu acho que todo percussionista merece conhecer. O disco de hoje é Xande Canta Caetano Veloso. Esse disco é uma verdadeira obra de arte produzido pelo grande ídolo e grande referência Pretinho da Serrinha. Eu já falei dele aqui várias e várias vezes. Quem me conhece já sabe o quanto que o Pretinho é uma referência para mim. E além de ter produzido esse trabalho, além de ter produzido esse disco, o Pretinho tocou todos os instrumentos de percussão e fez ali uma base super simples, objetiva, direta, mostrando que o simples funciona e funciona demais. É uma verdadeira aula sobre música brasileira, sobre percussão brasileira. Passei aí por diversos ritmos populares brasileiros, com uma ficha técnica poderosíssima e maravilhosa, com vários parceiros, vários amigos queridos. E essa é minha indicação de hoje: Xande Canta Caetano Veloso. É uma verdadeira obra de arte dentro da produção fonográfica brasileira. E é isso, gente. Se você acha que esse conteúdo aí, se Deus tocou seu coração e você acha que esse conteúdo pode agregar de alguma forma na sua vida, deixe seu comentário aqui, compartilha, curte todas aquelas coisas que a gente já sabe que a gente tem que fazer nas redes sociais. É isso, até a próxima, tamo junto. De amor.